Hello, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo pra vocês. E hoje eu tô aqui pra fazer uma slime, gente. E eu vou fazer essa slime só com 3 ingredientes. Que eu vou usar cola glitter, ó. Mas você pode usar cola branca também e cola transparente. Mas hoje eu vou usar com cola glitter. Ó. Daí eu peguei também água boricada, ó. E bicarbonato de sódio. Daí eu vou usar um potinho e uma colher, né? Então, gente, vamos começar. Eu vou pegar primeiro a cola glitter. Ó. Eu vou abrir. Pra eu botar ela aqui no pote. Deixa eu botar ela toda aqui. Eu não quero que ela fique muito grande, né? Porque esse potinho aqui é pequenininho. Daí ela vai ser mais pequenininha. Daí eu não vou botar ela toda. Mais um pouquinho. Deu. Olha que lindo, gente. Opa, deixa eu botar essa aqui primeiro. Pronto. Já botei a cola glitter. Olha que linda que ficou. Olha que linda essa cor. Beleza. Agora eu vou botar um pouco de bicarbonato. Não sei se vai dar certo. Calma um pouquinho. Ó. Pega bem pouquinho. Que eu não sei se vai dar certo. Porque eu nunca fiz com cola glitter. Eu só fiz com cola branca. Tem que ser bem pouquinho. Ó. Agora eu vou botar água boricada. Meu Deus, que branco. Ai! Ah! Deu. Agora eu vou botar se sai. Ai! Deixa eu botar bem pouquinho, só pra ver se ela vai ficar. Olha! Ai, gente, ficou muito linda. Ela já tá até desgrudando o pó. Vou botar mais um pouquinho. Olha que linda. Ai, essa cor é muito linda. Daí eu vou mexer bem. Daí eu vou botando água boricada aos poucos, senão ela vai ficar dura depois. Olha, ela tá muito linda. Linda, tá grudando. Vou botar mais um pouquinho de bicarbonato. Daí você vai revezando no bicarbonato e na água boricada. Vai ficar bem boa. Deixa esticar bem. Ai. Dá mais um pouquinho agora. Ai, tô sem nada. Aí. Ai, que linda. Ai, gente, ela tá ficando muito bonita. Acho que eu vou pôr mais um pouco de cola glitter. Acho que ela tá muito pouco.
Olha, gente, como é que ela tá. Ela já tá desgrudando. Ai, ela tá muito linda. Deixa eu ver como é que ela vai ficar depois. Ai, ó, já tá do... Gente, olha aqui, eu mexi bem e ela já tá quase, ó. Já dá pra encostar nela, ó. Mas ela ainda tá grudando um pouco, ó. Ai, mas ela tá muito linda. Gente, agora eu vou continuar mexendo bem. Eu não vou botar mais água lubrificada porque ela já tá bem boa. Olha aqui, gente, não tá tudo nada. Ó. Ai, mãe. Deixa eu lubrificar na minha mão. Pra mim pegar ela. Ai, meu Deus. Ai, gente, ela tá muito linda. Olha aqui. Ai, ficou muito linda, gente. Ó, daí você vai mexendo até ela não grudar mais. Mas olha que linda que ela ficou. Não deve estar aparecendo direito aí pra vocês, mas ela tá muito linda. Muito mesmo. Ó, gente. Deixa eu... Aqui, ó. Pegar toda ela. Gente, então eu acho que ela ficou bem pouquinha, ó. Ficou bem pouquinha, então agora eu vou fazer mais um pouquinho dela, né? Porque ainda tem bastante color glitter, ó. Então eu vou fazer aqui mais. Olha que linda essa cor. E olha como ficou essa daqui. Ó, gente, olha a estica, ela tá muito boa. Ela tá fazendo clique, gente, ó. Então eu vou fazer bem um pouquinho mais ela, né? Ainda tem pouquinho aqui nessa cola. Então vamos lá, eu vou botar aqui o bicarbonato. Um pouquinho, ó. Vou mexer bem, ó. Daí ela já vai ficar numa consistência. Mas ainda vai precisar da água buricada. Ó, vou botar água buricada agora. Gente, tem que misturar bem. Porque depois tem que botar pouca, porque daí você vai misturando. Depois você vai querer botar mais. Quando ela estiver pronta, ela vai ficar muito dura. Então tem que botar aos poucos. Ó, ela já tá ficando. Ela já tá desgrudando de todo o pote. Olha que linda. Gente, essa cor é muito linda. Olha. Essa cor aqui é azul. Você pode fazer de outras cores, né, gente? Não tem que ser azul. Ó, gente, vocês viram que eu botei bem pouquinha água glicada. Botei só uma vez, olha que ó, ela já tá pronta. E bem boa também, ó. Vou colocar. Olha aqui, ó. Ficou muito boa. Deixa eu ver se aqui, ó. Olha que linda. Ela ficou muito boa, ó. E ela dá clique, ó. Deixa eu ver pra vocês verem. Ó, como ela tá boa. Bolha eu acho que ela não vai fazer muito, né? Porque ela é bem pequenininha, ó. Ela ficou muito boa. Ó, gente. Ela ficou muito boa, gente. Ai! Ó, gente. Ela estica. Acho que foi o melhor slime que eu já fiz. Que eu já fiz uma. Eu só fiz com cola branca. Eu já fiz 3. A segunda não deu certo, gente. Porque eu botei muita água buricada, mas a primeira deu muito certo.
Ela é rosa com glitter vermelho, gente. Mas olha que linda essa daqui. Então, eu acho melhor fazer com cola glitter do que com cola branca, gente. Só acho. Ó, gente, que linda. Então, gente, eu vou ficando por aqui com essa slime muito linda. Ó, gente, ela tá esticando. Ela tá muito boa. Ela tá muito linda. Vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever, que eu posso fazer mais slime aqui no canal, gente. Então, tchau! Olha aqui.